famosos do Capitão Caliente. Raiva! Fúria! Massacre! Drone! Sigam os seus instintos! Você acha que ele vai aguentar a carga? Isso aí. Ele já vai começar. Vê. É. Bem na hora. Bem bonito mesmo. Goro, se tá aqui pra pular, lembra que tem gente que ajuda. Uma linha direta, 24 horas. Não tem grossa. O desfile já vai começar. Ajustei os dados da Okada-san. Aconselho você examiná-los. Pra começar, o Mawari funciona. É, bem melhor do que eu imaginava. Nossos olhos e ouvidos estão na sala de guarda. Observei a CCTV e sei onde os atiradores estão posicionados. São um trio. Você precisa derrubar cada um deles antes que façam o mesmo comigo. Há várias formas de chegar neles. O primeiro está por perto, então não vai ser um problema. O segundo é pior. Você vai ter que escarar. Já o terceiro está escondido na passarela acima da rua. Cá estamos. A plataforma da Hanako-sama vai parar aqui perto da saída de emergência que usaremos quando tudo acabar. Destes pontos, você terá uma vista plena do desfile. Mas os atiradores verão ainda melhor. Se te notarem, Vapo, não existirá mais ladrão. Se for perigoso, considere que devo pular no alegórico, entrar por uma janela e ficar cara a cara com a Hanako-sama. A última parte é o que mais me assusta. Tudo claro? Estamos prontos. Eu tô pronto. A pergunta é, você tá? Eu borei o piano. Não borei? É, mas todo o tempo você ignorou um fator crucial. Seu amigo Oda. O Oda é um homem de honra. Ele não ousaria levantar a mão contra mim. Talvez. Mas você vai pular na frente da Hanako de surpresa. Ah, é um argumento válido. Instinto e reflexos ganham nesses momentos. E aí? E aí que eu só preciso ser mais rápido do que ele. Toma cuidado, Goro. Pra seguir. Então vamos começar. Você tem que chegar nos atiradores antes do alegórico da Hanako aparecer. Saburo Arasaka. Aí, mano, não era pra tu tá aqui, não. Pode entrar, vai, pera. Você tá perto. Ele tá quase na sua frente. Ele observa a multidão, não as costas. Nem vai saber de onde levou. Thank you.
suspeito. Saburo Arasaka, pobre coitado. O mais poderoso do mundo virou um comercial. Aí, mano, não era pra tu tá aqui, não. Pode entrar, vai, vai logo. Observa a multidão, não as costas. Nem vai saber de onde levou. Suspeito no setor 3C. Maluco barbudo perto do estande de balões. Tô de olho. Patrulha, manter posição! Sacada dois andares pra cima, mulher de vermelho. Goro, já derrubei o mais próximo. Agora você deve pular na sacada pela seta verde e pegar o elevador. Pegue a passarela acima pra cruzar a rua.
Eu conheço esse ogro cheio de implante. É o puto do Adam Smasher. O cara que te matou, né? Cara, o filho da puta nem é humano. Mas aí, quer saber? Que bom que ele tá aqui. Que bom? Pois é, despertei no mundo sem o Saburo. Vou ter que me contentar com o Smasher. Vai ter que se contentar? Tu tá é doidão da cabeça. Tanto encontra a área de manutenção. Você pode subir por lá. A passarela me parece estável. Será que o Takemura não armou pra gente? Caraca! Quase caí! Muito cuidado, é de não chamar a atenção. Eu te falei. Parece estável. Será que o Takemura não armou pra gente aquele filho da puta? Caraca! Quase caí! Muito cuidado, é de não chamar a atenção. Eu te falei. Thank you.
que os soldados dizem? Alvo abatido. Como ouvi isso? Você vai encontrar a porta da escadaria no fim da Sara. É o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Hã? É o assassino. Escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída. Agora mesmo. A Arasa é mais do que capaz de proteger seus diretores. Pergunte ao seu chefe o que vale mais. A imagem da Arasa ou a vida da irmã. Está tudo sob controle. Câmbio e desleio. Ouviu isso? Eles sabem de algo. Talvez até demais. Vamos nos apressar. Não para de atirar! Tanto encontra a área de manutenção. Você pode subir. E se isso não der certo, você pode usar a passagem à direita. Tome cuidado com os jatos dos alegóricos. A não ser que queira fritar a pele e ficar de cabeça baixa. Recomponham-se! Você só tá piorando as coisas. Aparece! Por aqui. É, ao que tudo indica, muito bem.
Saia com as mãos pra cima agora! Você vai encontrar... A porta da escadaria é o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Vê, é o Oda de novo. Escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída. Idiota da... Arasaka é mais do que capaz de proteger seus diretores. Abre fogo! Pergunte ao seu chefe o que vale mais. A imagem da Arasaka ou a vida da irmã. Tá tudo sob controle. Eles sabem de algo. Talvez até demais. Vamos nos apresentar. Como ouvi isso? Você vai encontrar a porta da escadaria. É o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posiciona. Vou te avisando. Vê, é o Oda de novo. Escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída agora mesmo. Arasaka é mais do que capaz de proteger seus diretores. Pergunte ao seu chefe o que vale mais. A imagem da Arasaka ou a vida da irmã. Tá tudo sob controle, Gabio e Desleu. Ouviu isso? Eles sabem de algo. Talvez até demais. Atirando! Thank you.
e deixa comigo. Eu mantive a total patrulha da passagem. Vou mijar na sua lápide quando isso acabar. Entendido, jaqueta branca. Acaba por aqui. É, ao que tudo indica, muito bem. Extremistas devem ser erradicados. Só tem um problema. E qual é? Me acertaram! A trilha rede da Arasaka. Ela assumiu o controle de todas as redes. Você tem que se livrar dela. Não poderemos invadir o Oregórico de outra forma. Ela está escondida em um prédio residencial inacabado, perto do segundo atirador. Beleza, tô a caminho. Agora vê. Tá aí há um tempo, hora do intervalo. Porra! Oda! Claro que você veio! A máscara atrapalha a vida! Você tem que tentar outra coisa! Distância! Cuidado com a distância! Vai pra cá, Vigorinho! Onde a lâmina, ou ele te fatiará como um peixe! Você tinha que ter ido embora dessa cidade! Ugh!
Eu consegui. Luta. Morreu? Ele tá respirando. Por enquanto. Por favor, Vê. Tenha piedade. Não deve ter nada no seu caminho agora. Vamos avançar. Você e esse senso de humor doentio pra porra. Mas hoje é seu dia de sorte. Agradeça seu velho amigo Goro. Eu que te agradeço, Vê. Tá, fechou. Tô online no sistema. A Hanako tá lá dentro. Você quer morrer? O que ela tá fazendo? Acho que tá ligando pra alguém. Tenta escutar. Não se esqueça de desarmar os alarmes. Preciso poder entrar.危険だと警告されたの。織田と漏れんだこが取れないし、何か変だわ。パレード中すれば弱さを露呈したと思われる。弱さ？誰の？俺たちだ。私が感化したのはあくまでもお父様を追悼するため、操り人形になるためじゃないわ。この店物ではみんなに役割がある。美智子は文句言ってないぞ。 だが、お前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。お前の安全が第一だからな。兄さん、やり終えましょう。ありがとう、花子。せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。ゴロ、お、システマしかいえろ。エアゴーラ。お父様。 花子様、あなたは。お許しを、どうか話だけでも聞きください。サブロー様は。父のことを口にしないで。最後のご奉仕なのです。サブロー様の死について真実を明かすことが。サブロー様の死について真実を明かすことが。花子様、無礼を働きたくありません。しかし。フェ、来い。メアだ、カラッ、ポーラ。エレチュロネラ。Não sei o que ele fez, mas agora a gente se fudeu. Sabia que não dava pra confiar nele e o papo de deixar ele em rédea curta. É melhor a gente dar o Delta dessa caralho. Você não pode ter a gente aqui! É, por enquanto. Ficou maluco, porra? Não dá pra explicar. Vamos nos encontrar. Cadê você? Em um bloco residencial abandonado na rua Vine. Segundo andar, número 303. Bate quatro vezes. Rápido. E aí, o cabelo tá bom? Vai entrar ao vivo. 3, 2, 1. Aqui é Jillian Jordan do N54 News, vindo direto da Japantown ao vivo, onde o desfile comemorativo em honra ao Sabu no
E ela... Pode entrar. Rápido. Achei que fosse te pegar. Nesse exato momento, a Hanako é a pessoa desaparecida mais famosa do mundo. Estou ciente. Todos os soldados da Arasaka estão atrás da gente. Tem razão. Não vamos perder mais tempo. Ofereci um pouco de chá. Você sequestra Hanako Arasaka e oferece chá pra ela, porra! Sim, ela recusou educadamente. Conte a verdade sobre o Yorinobu Aera, sem eufemismos, e deixe tudo bem claro. Talvez ela escute o que você disser. Hanako-sama. 彼が例の人物です。どうか話を聞いてあげてください。Eu estava naquela noite no Compec Plaza. Eu vi o Saburo Arasaka morrer. Ele não foi envenenado. Essa é uma mentira que o seu irmão inventou. O Yorinobu é o assassino. Você deve ser maluco se acha que vou ouvir essa loucura. Acontece que eu tô determinado e não tenho nada a perder. O protótipo do seu Helic tá preso na minha cabeça. Por alguma coincidência, ele parou uma bala e salvou a minha vida. Agora tá me matando lentamente. Um dos seus engramas de personalidade tá apagando a minha psique. E se eu não descobrir como parar isso? Bom, não vai acabar bem pra mim. Hanako-sama, ouve! É uma prova viva do crime terrível que seu irmão cometeu. Podemos confirmar tudo o que ele acabou de dizer se você ajudar-o com o Helico. Hanako-sama! Você ouviu isso? Dá uma olhada. Não tô gostando nadinha disso. Uma chance de sair dessa porra de lugar. Puta, Kimura. Não vou deixar ele pra trás. Esquece ele, o doido já era. A não ser que tu queira morrer. Silêncio, é melhor ficar de olho aberto. Cadê você?
Pode sair, tá tudo bem. Atreve a vagar, caralho. Não agora. Qual é? A gente tem que meter o pé da cidade. Será que fazem esses hotéis pra gente fodida da cabeça que nem a gente? Arzoado, agulha suja debaixo do colchão, cagador entupido. Sério, na boa, quem é que vem dormir nessa porra? A gente tá a alguns quilômetros de Night City. Quem deixa a cidade não para perto dela. Quem vai pra lá dorme na porra da cidade. Que sentido faz ter um hotel no meio do nada? Vou te falar quem dorme aqui. Só dois trouxas de merda. E eu achando que ia dar merda quando o Coro sequestrou a Hanako. Uhum. Viu só? É o que dá tentar passar a perna nos corpos. Tu acha que pisou na merda, mas aí, na real, tu mergulhou de cabeça nessa porra. Se alguém bater, explode a porra toda. Nem pensa. Eu não tô afim de acabar que nem o Takemura. Ouviu isso? Carro. A essa hora, nesse lugar? Porra! Tá sozinho? Dedo no gatilho, vê. Não encosta nessa porta. Tá dormindo? Hora de acordar. Eu sei que você tá aqui. Finalmente. Isso aí na parede é sangue? É. Estourei a última estrela desse lixo. E aí? O que tu falou? E a mensagem? Tá bem aqui. Vou começar logo. Começar o quê? É uma boneca. Ou uma mula. Vou deixar uma coisa clara. Ainda acho que é maluquice, mas... Hanako? É você? Mas eu não vou me deixar enganar. Acredito em você. Como me encontrou? Acha mesmo que sair da cidade resolveria? O Takemura falou que tinha um rastreador em você. Mesmo se não tivesse, quando Arasaka quer encontrar alguém, ela encontra. Puta de porcelana. Uma pena que você não acreditou em mim antes. O Goro estaria vivo se fosse o caso. Se for mencionar o nome dele, lembre-se que ele fez de tudo para essa conversa acontecer. Isso exige respeito. Beleza. O Yorinobu apunhalou o coração da nossa corporação. Tenho que agir enquanto ainda é cedo. E você vai me ajudar. Você é uma prova viva do crime e da traição dele.
Tu vai me ajudar primeiro. Acho que foi muito clara. Temos que agir rápido. Ah, eu também tô sem tempo. Eu tô morrendo. Meu cadáver seria uma testemunha bem mequetrefe. Compreendo. Quero saber tudo o que você sabe da Mikoshi. Mikoshi. Um dos maiores projetos do meu pai. Uma fortaleza de dados com servidores em estações orbitais em toda a Terra. É como se fosse um arquivo de construtos de personalidade. Psiques digitais. Uma prisão, né? É uma questão de perspectiva. De qualquer forma, não é onde você encontrará a salvação. Não sem conhecimento extensivo do Relic e do procedimento de criação do construto. Achei um dos teus fugitivos. O Hellman estava debaixo da asa da Kang Tao. Nós conversamos. Ele acha que cedo ou tarde o engrama vai me consumir. Que o processo é irreversível. Uma conclusão deveras determinista para um homem da ciência. Pelo menos, eu consegui o diagrama do Relic. Informações detalhadas sobre os trabalhos internos, documentação do projeto. Muito útil. Ainda mais se o Hellman estiver vivo. Vou entrar em contato com ele e explicarei que ninguém deixa Arasaka pela porta dos fundos. Consegui entrar em contato com a Alt Cunningham. A Cunningham? A que inventou o psicófago. Ela tá com uma versão modificada de si. Isso vai ser mais do que útil. Basicamente é isso aí que a gente tem. E agora? Vamos nos encontrar. Na Embers, centro da cidade. Bem discreto. Lembre-se de uma coisa. Por enquanto, temos que tomar muitíssimo cuidado. Bom, meu trabalho acabou. Quer saber? O quê? Acho que eu preferiria um monte de gente da Saka invadindo o lugar. Pois é. Pelo menos a gente já lidou com os capangas da Saka antes. Mas isso é novidade. Ainda bem que tu me entende. A gente tá numa corda bamba. Bota a corda bamba nisso. Esse cheiro é de marisia. Levanta. A vista de Pacífica é linda nesse horário. Quase morri naquele ataque. É, quase. Tem razão. Tá na hora de deixar isso pra lá. A gente tá em Pacífica? Que prédio é esse?
Um hotel antigo, Piste Sofia. Somos os únicos hóspedes agora. Queria te mostrar uma coisa. Vem cá. Vi a pseudo-endotrizina na tua mão. Não dá pra funcionar nesse corpo sem ela, né? Cara, ainda acho que lá no fundo você queria se livrar de mim. Desistir dessa porra de uma vez. Você queria tomar a pílula? Relaxa esse cromo. Se eu quisesse tomar o controle, já teria tomado há muito tempo. Tu ficou na dúvida, né? E quando tu tava prestes a desistir, tua consciência te deu um socão. Então Johnny Silverhand tem uma consciência, é isso? Caramba, dá pra gente parar. Passa por aquela janela. Eu acho que dá. Eu acho. Queria saber por que eu te trouxe aqui, né? Tem um esconderijo bem onde eu tô. Abre ele e esvazia. Isso é seu. Era. Agora é seu. Ah, então... 50 anos. É, conflito do México. Quando eu era um jovem imbecil que nem tu, eu fui do Exército Corp. Foi no México que eu percebi que, independentemente do conflito, quem vence são os corps. O resto se fode, né? Então, essa é a verdade que tu decidiu mostrar na música? Bom, primeiro eu desertei. Acabei aqui, preso nesse quarto. Fiquei deitado na cama, olhando pro ventilador, por um mês. Eu não me importaria de deitar e ficar olhando pro ventilador pra sempre. Por isso que eu te trouxe pra cá. Perder dias, meses, é exatamente isso que eu quero evitar. Tá me dando isso por quê? Imagina que estamos no mesmo pelotão, lado a lado, numa guerra. Você tomaria uma bala por mim? Ah, que pergunta idiota. Sim ou não? Eu tomaria, sim. A escolar era de um homem que sacrificou a vida por mim no México. Fiquei pensando no nosso impasse. Sendo bem sincero, não vou te causar mal nenhum. Quando chegar a hora, vai ser a minha vida pela sua. Vou aceitar a morte de boa. Escolar é a minha promessa. Eu faria o mesmo por você. Sim. Por favor. Você tá mesmo considerando a oferta da Hanako? Tem ideia melhor? Ainda não, mas eu tenho um pedido. E que é? Adam Smasher, o filho da puta que me fudeu. Tô cagando pro que aconteceu comigo, mas ele tem que morrer e ser jogado no lixo. Tá, pode deixar. Eu quero que a Rogue vá junto. É bem importante pra mim e bem importante pra ela. Então eu vou contar aí, tá pronto? Tudo pra Rogue.
Acho que eu faria isso melhor pessoalmente. Você vai tomar as pílulas da Mist e eu vou resolver isso tudo. Não sei se gosto desse plano. Tu sabe disso, né? Vou bater um papinho com a Rogue sobre o Smasher. Enfim, prometo. Preciso saber exatamente o teu plano. Vou contar a verdade pra Rogue, ver se ela ajuda a gente. Aí, Satanás me expulsou do inferno e resolvi dar uma passada. Eu só preciso falar do Smasher, servir ele numa bandeja e falar sobre a nossa época. Molezinha. Bora meter o Delta daqui. Beleza. Eu vou fazer isso. Por você. Muito obrigado. Valeu. Me leva pra Afterlife. Eu prometo, tu não vai se arrepender. Tô melhor. Vambora daqui. Ainda tô sentindo um remorso no teu coração. E eu duvido que vai passar. Yeah. Hotel Pistis Sofia. Esse é o nome? Um bom lugar pra morrer. Só não hoje.